Olá pessoal, grande abraço, convenção da Unidade Popular, a UP, realizada em Carpina, e tem mais uma mulher na disputa, né? Sandra Ramos está por aqui, candidata da Unidade Popular, a UP, para a Prefeitura da cidade de Carpina, e claro, confirmada em convenção, ela vai falar conosco nesse momento sobre essa confirmação e a candidatura, o desafio de disputar a eleição para a Prefeitura de Carpina. Um grande abraço, Sandra. Boa noite a todos. Obrigado pela oportunidade, Maílson, de vir aqui cobrir a nossa convenção. Nosso partido foi o último, né, a ser legalizado aqui no Brasil. E assim, somos um partido ousado. Tivemos candidatura logo quando lançou o partido. E veio o Paulo Fernando como majoritária, sair como proporcional. E aí, numa visão do partido, a gente viu que a necessidade de ter uma mulher também de frente pela majoritária. Então, estamos aí fazendo a luta, né, para levar a nossa política para o povo de Carpina. E eles também entender que tem uma outra viela para eles analisarem, escutarem as nossas propostas e conhecer também a Unidade Popular, que a gente também está aí também na disputa. É um partido que não tem tantas condições como os partidos que têm mais tempo de fundação, mas aí a Unidade Popular está aqui para também fazer a disputa junto com eles. No mesmo patamar. A gente não vai por ter menos, a gente vai baixar a cabeça e vai fazer nosso trabalho. Ô Sandra, vocês começam basicamente a campanha, né? Vão começar a campanha lá na frente a partir do dia 16, mas lançam a candidatura à Prefeitura de Carpina em convenção, confirmam o interesse de disputar. Agora, a gente estava aguardando ainda uma definição de vocês, inclusive realizamos série de entrevistas, que a gente não sabia ainda quem seria o candidato de vocês, por isso que não participaram. Como é que vocês pretendem superar? Guia eleitoral não tem, né? A Unidade Popular não tem. Como fazer para superar com poucos recursos candidaturas que já estão postas há bem mais tempo? É justamente isso. Uma das denúncias que a UP vem fazer é a falsa democracia que a gente tem nesse pleito eleitoral, né? Porque era para todos os políticos, todos os candidatos, na verdade, ter a oportunidade de ir para o rádio, de ir para a TV, e a gente vê que a gente já entra, a gente não vai entrar com o sentimento de já estar entrando perdendo, porque a gente vai sim falar com o povo, porque quem elege, quem vai decidir de fato é o povo. Então a gente vai para porta a porta, a gente não está se sentindo menos do que os outros partidos, mesmo os outros candidatos já está na frente há muito tempo, fazendo a sua pré-campanha, mas nosso partido ele é capaz, sim, de chegar a toda a população de Carpina, mesmo com menos recurso, com menos tempo, com tudo menos, né? Mas a gente está aí para fazer isso mesmo, para ir ao povo e mostrar ao povo a falsa democracia que o pleito eleitoral tem, né? Que não dá igualdade a todos os que estão atrás de ter uma oportunidade, né? Para mostrar as suas propostas, a levar o povo. Mas a gente vai em porta a porta e a gente tem certeza que também todo mundo vai chegar a conhecer a Unidade Popular. Sandra, quero deixar o espaço para que você possa se colocar nesse momento, deixar uma mensagem para as pessoas. Obviamente ainda não pode pedir de voto, né? Porque só quando começar de fato o período de campanha, mas a Unidade Popular tem candidata em Carpina, está confirmada, convenção, tudo feito. E agora vocês vão esperar o momento certo da entrada na Justiça Eleitoral para ir para a rua, começar a campanha. É isso, povo carpinense. A gente está nessa luta para fazer o povo conhecer a Unidade Popular. Vamos para a disputa. Como o Maius falou, né? Não é ainda a hora de pedir o voto, mas é a hora de pedir a oportunidade para todos vocês que venham conhecer a Unidade Popular. Que eu tenho certeza que vocês, o povo, o povo pobre, o povo o trabalhador vai se identificar muito com a Unidade Popular, com a nossa política. A Unidade Popular, o número é 80, né? 80, isso. Sandra, um grande abraço, muito sucesso. Obrigada e obrigada a todos. Valeu, portanto, conversamos com Sandra Ramos, candidata pela Unidade Popular à Prefeitura aqui da cidade de Carpina. É mais uma mulher na disputa no pleito municipal aqui da cidade.